sunset in your eyes. See the palm trees in your side. I wait for you. Sleight of hand and twist of fate. Olá, sou Pedro Silva, sou vindo de Matosinhos, foi uma ótima experiência, aconselho a todos. Bom, sou o Fabiano Bonfim, carioca de Lisboa. Adorei, é mesmo muito bom e venho preparado, 4 horas disso é lixado. Olá, eu sou o Diogo Sá, vim de Gondomar e achei a experiência uma experiência boa e vale a pena vir cá. E estou a pensar em ficar mais vezes, sinceramente. Olá, meu nome é David e agora venho de Faris. Achei a experiência 5 estrelas, aconselho. E praticantes primeira vez, vale a pena aproveitar. Uma boa tarde. Obrigado. Chamo-me André Azevedo, vim do Porto e achei esta experiência espetacular. Espero vir aqui outra vez novamente para dar aqui mais umas voltas no Bianchi Prato. Porreiraço. BP Ultimate patrocina o desporto motorizado.